Para já, eu fiquei fascinado com a audiência. Fiquei um pouco na dúvida porque é que estaria tanta gente para ver a Microsoft. Eu já cá vi fazer vários eventos ao ISCTE e nunca tinha tido uma audiência tão grande. Fiquei encantado com as pessoas. Estamos bastante contentes com esta adesão. Vocês têm interesse em estar aqui. Vocês têm interesse que haja a FISTA. Este fórum pretende fazer a ponte entre todos vocês e a vossa futura carreira. Os graduados do ISTE são os profissionais do futuro. Inovadores. Pessoas competentes, empenhadas. São o nosso futuro. São aquilo que nós procuramos. Pessoas, candidatos e colaboradores de excelência. São técnicos qualificados. Competentes. Empenhados. São interessados e pertinentes. Versáteis. Audaciosos. Especiais. Os melhores. São interessados e são curiosos. São autênticos. Smart. São fabulásticos. Espetaculares. São os profissionais do futuro. Conseguimos bater todos os recordes graças a vocês. Esta noite está tão frágil. Para vocês conquistarem os vossos títulos, ok? Daqui até a decida. Vai haver à volta de 25 bilhões de devices. E está já aí ao virar da esquina. Integração da tecnologia já disponível atualmente. A batalha passa então por, efetivamente, recriarmos e modelarmos um adversário que vai começar pequenino e depois vai acabar com um know-how a par do técnico. O FISTA é awesome, um ponto de interesse para profissionais de tecnologia. Um centro de oportunidades e de encontros. Desafiante. Espetacular. Inovador. É empreendedor e interativo. É essencial. É impressionante. Único. Uma oportunidade. Uma excelente oportunidade. É um evento que tem que ser realizado, okay? Pelo menos uma vez por ano. É precisamente a nossa capacidade de criar, de fazer coisas, de projetar. Queremos graduados capazes de mudar o mundo. Capazes de criar, se reinventar. Capazes de surpreender, de acrescentar valor e conhecimento à nossa empresa. Capazes de acompanhar as evoluções tecnológicas no mercado. De imaginar e criar. De aprender novas tecnologias rapidamente. Capazes de ousar. Pôr as mãos na massa e aprender por eles mesmos. Capazes de inovar. Inovar. Capazes de inovar. De inovar. Inovar. De inovar sem medo e com a capacidade e visão de ir em frente. Queremos graduados capazes de sonhar. Mas 2025 é agora. Não sei se eram por isso, mas pelos vistos. O mundo em 10 anos vai ser digital. Vai ser muito mais colorido. Ser totalmente tecnológico. Um mundo diferente, evoluído. Dominado pela tecnologia. Muito diferente. Vai ser melhor. O mundo em 10 anos vai ser mobile. Bastante diferente. Virtual. Tecnológico. Tecnológico. Épico. De facto, eu acho que é uma das melhores universidades que nós temos no nosso país. O mundo em 10 anos vai ser vosso. É uma das escolas de referência para continuarmos a procurar jovens recém graduados. E eu tenho a certeza que esta, como sempre, será a melhor edição do FISTA até à data. E o desafio ficará depois aqui para o ano fazermos ainda melhor. Viva a Esté!